Eu tenho que confessar pra você. Seu filho não nasceu morto. Eu menti. Eu não ia conseguir criar o filho de outro homem. Ele tá vivo. Como vivo? Meus filhos vão saber que tem um irmão com quem eles vão ter que dividir toda a fortuna que o pai deixou. Com testamento, sem testamento. O que é meu de direito, ninguém bota a mão. O filho sempre foi invejoso. Eu não sei como você suporta. Eu tenho meu método. O nome e o endereço do cara na Itália. Nós vamos pra Europa e voltamos milionários. Não vai, seu Antônio. Eu sou a Clara. A gente veio até aqui pra dizer que você é um homem rico, Totó. Eu posso te dar um beijo. Eu conheço mulher como você pelo cheiro.